a gente gostaria de cumprir horários, prazos e regulamentos. Obrigado pela presença de todos. O Strikers Fighters, cujo os produtores são o Rafael Vasdov, que todo mundo já conhece, 58 edições da Copa Strikers House, 57, 58 vem depois. Obrigado pela casa. Edson Zanprogna, também apostando na luta em pé. Tentamos fazer o melhor possível para vocês na luta em pé, trazendo inclusive o ringue do Grão-Mestre Rudimar, que é o ringue que já foi utilizado por todos os grandes que estão não só nos eventos nacionais, o Black que o diga, como eventos internacionais também. Isso vem ao caso, pode ser que não para alguns, mas pode ser que sim, vão lutar em cima do ringue. Para amanhã o espaço vai estar todo adequado para que vocês tenham um grande show. É um evento piloto e vai depender muito do sucesso para que a gente possa ter as edições do ano que vem. Ok? Obrigado a Léo Oda, obrigado ao primeiro round que acreditaram no projeto e outras pessoas também que acreditaram. Kaique Havaiano, pessoal do Affliction que deve estar chegando aí. O presidente do Affliction no Brasil, o Vitor, qualquer outra coisa que escutem, por favor, constatem se é verdade ou não. É, pessoal da STEP também, e todos aqueles que estão aqui, a Inove Mix, que vai fazer som, luz, todo o fechamento da academia. Quem mais? Sport Center, o Fuse Energy Drink, que vai estar degustando apenas na área VIP. A Dinda, Master Hamburgueria, Salve Ambulâncias Médicas, Puff Suspensões e alguns outros aí que fogem à memória, não deu tempo de decorar. Quer falar alguma coisa, senhor? Não? Sim, tudo bem. Okay. E amanhã nós vamos, já que o símbolo do Striker Fighters é um X de punho cerrado, amanhã, num determinado momento, o Márcio do Vale, nós vamos pedir para que a plateia fortaleça ainda mais o evento e faça o X. Já deixa meio avisado. Não é frescura nem nada. É apenas a gente quer mostrar que pode ser bem feito. Ronaldo Perninha, Ronaldo Leite, já me passou a arbitragem. A arbitragem vai ser passada aqui na hora da pesagem. Você vai saber quem é o seu árbitro. Isso demonstra organização. Não temos nada contra outros eventos. Nós temos aqui cuidado nosso. Obrigado ao pessoal que veio de Joinville, pessoal da Fazenda Rio Grande. A princípio é algo regional. Tem o pessoal do Sorocaba que deve estar chegando aí, que vai fazer o boxe. Estão na estrada, ok? Então é isso. Existe uma situação aí que foi falado o seguinte: os atletas que chegarem atrasados na pesagem vão ter menos um ponto, e isso vai ser cumprido. Exceções: Joinville e Sorocaba. Os demais de Curitiba, desculpem, mas não tem por que chegar atrasado. Se alguém discorda, pode levantar o dedo. Eu acho que só vai discordar quem não está aqui. Mas como a grande maioria veio, eu acho injusto você colocar uma posição e depois essa posição não ser cumprida. Alguém discorda? Que bom que ninguém discorda. Então vamos lá. Vai funcionar assim. Pesou agora. Passou da tolerância de 500 gramas. Pesa 16 horas. Aqui na frente, como de costume, vamos chamar o azul, e o azul vem, pesa, faz a foto sozinho, não precisa vir ninguém, que não tem perigo dele se perder e vir até aqui, e ninguém tem interesse em tirar vantagem em cima do peso. Pesou, passou os 500 gramas, vai pesar às 16 horas, independente de quem seja. O negócio tem que ser sério e está se tornando cada vez mais sério. O cara vem sozinho, faz a foto, aguarda na esquerda, seu adversário vem, mesmo procedimento. Os dois, presta atenção, tem uma faixa branca aqui, para não chegar tão perto, e é nessa marca que vão fazer a posição de luta. Márcio do Vale vai estar cobrindo o evento juntamente com o Léo Oda, e depois
é muito importante. Vai ter um telão. Nesse telão vai aparecer a sua fotografia. Então você vai fazer assim, você vai pesar, vai sair daqui, vai ali, ó, levanta a mãozinha aí. O Léo Oda é a sua assistente e vão fazer uma foto, que inclusive vão poder usar depois, porque é uma foto de alta resolução, tá? E essa foto vai passar no telão na hora que vocês forem chamados. Amanhã vai tocar a sua música. Fiquem atentos. Eu não vou chamar ninguém. Vocês vão entrar pela música. Entrou pela música, tocou a música, entrou. Subiu no ringue 1, subiu no ringue 2, entro e anuncio. Vai aparecer a música e a sua foto no telão. Fiquem atentos. Entradas. Atleta, técnico e auxiliar, apenas 2. Na hora da luta, apenas 2. Vão entrar por lá pela recepção e vão ficar na área de aquecimento. Saída pelo mesmo lugar. Por aqui não vai passar ninguém, somente a área VIP. Estou falando tudo isso, está sendo maçante, está sendo cansativo. Eu já sabia que ia ser assim, vocês também, mas a gente quer mostrar a organização para os patrocinadores, para que eles acreditem e possam bancar o show. Bancaram o show, é trabalho para vocês, ok? Então chega, né? Isso. Primeira luta de amanhã, categoria até 55 quilos, árbitro, Leonard Canizari. Leonard ou Leonardo? Leonard. É, vai Leonardo mesmo. Tem esse problema da França aí, a gente não sabe o que vai acontecer. Atleta do Canto Azul, cidade de Curitiba, Academia World Strong, Luciene de Souza, categoria até 55 quilos. Perninha, por favor, você vai vir conferir o peso? Sua adversária, São José, perdão, Colombo, Academia PRDT, Paloma Palhano. Boa. 53.600. Por favor, só um minutinho aqui, para ter uma faixinha aqui. Rafaela pode ficar na ponta aqui, aparecer também. Quem é você acredita? Isso aí, vamos lá. Ok, obrigado, pode perguntar. Uma das nossas Ring Girls amanhã, e saindo um evento para o ano que vem, é a Rafaela Augusto, que se propôs, acreditou no projeto, está aí, inclusive vestindo Affliction, cujo nosso presidente do Brasil está lá, o Vitor. Obrigado, Vitor. Amanhã o pessoal aplaude, hoje eles estão em regime de perder peso, não dá para aplaudir. Outra coisa, bem lembrado, senhor, é bandagem, esparadrapo, banana, maçã e água e a toalha, não precisa trazer, porque vai ser dado para vocês na entrada. Banana, maçã, todos. Bom, dois profissionais, todos recebemos cuidado. São duas, dois pares de bandagem para cada mão e o rolão grande de esparadrapo. Tá, okay. É o essencial, não precisa mais que isso. Amador. Amador também. Pode fazer a mão na mão. Ei, perninha. Humberto. Acho que só o amador, né? Que a gente tinha comentado. Pois. A bandagem do amador, sem esparadrapo na área de contato, só acima, sem até o pulso. Sem passar na área de contato, aqui na frente da mão. Sem fazer o murinho, então? Pode fazer, mas somente de bandagem, sem nada rígido, embaixo aqui na área de impacto. Não pode fazer o um pontinho, de bandagem, só.
acessório bandagem. É profissional. Bandagem também. Pode deixar nada rígido, pode passar. Daí na frente pode passar aqui o esparadrapo. Mas aí todos vão receber o bandagem e esparadrapo. É, a bandagem e esparadrapo da organização. Ok? Segunda luta. Categoria até 65 quilos. Árbitro central, Rafael Pereira. Atleta do Canto Azul, Charnesky Team Curitiba, Luan de Aquino. Vocês vão ter na área de aquecimento a relação e ordem de lutas, para não precisar sair até o ringue e perguntar que horas é a sua luta. Vai ter duas ou três papeletas coladas, afixadas. Seu adversário, cidade de Curitiba, Academia Black Belt, Emanuel Silva. O pessoal vai vir pesar sem camisa, exceto as lutas femininas. Oh. 65 e 100. Dois frente a frente na marca, por favor. Ok, obrigado. Por gentileza, pessoal, lá para a foto. Não esquece, vai para a foto. Terceira luta, categoria até 70 quilos. Árbitro central, Rubens de Lara, Canto Azul. Academia Feras da Luta Curitiba, atleta Renato Estival. R$ 68.800. Vou guardar esquerdo aqui. Seu adversário, Clebson José, da Elite Fighting de Curitiba. R$ 76.000. Ok, obrigado. Quarta luta, categoria até 75 quilos. Árbitro, Leonard Calizário. Atleta do Canto Azul, Team Iron Fist. Cidade de Curitiba, William Andrade. Santa Fé, Ritter ou Ruiter. R$ 75.000. Ruiter Ferreira. As marcas. Deu. Okay, obrigado. Luta de número 5, categoria até 80 quilos. Árbitro central, Rafael Pereira. Atleta da Força Thai, Leandro Abadi. Até 80, né? Força Thai do Joinville. Da cidade de Garuva. O precedente vai ser aberto apenas para quem está na estrada, apesar de que tem gente de Joinville aqui já. Seu adversário, Guilherme Precendo, Striker House, Curitiba. Cabelo.
80 e 100. Obrigado. Sexta luta, árbitro central Ronaldo Leite, atleta do canto azul Emerson Machado da Team Lions. Seu adversário, cidade de Curitiba, MMA Fighting World Strong, Lauro Miguel. Atleta Lauro Miguel é de Pinhais, então de Curitiba. 110.900. Categoria até 66 quilos. Árbitro central, Maurílio Chuck. Atleta do canto azul, da Black Diamond, Curitiba, Igor Ximendes. Thank you.
66 e 200. Seu adversário, Canto Vermelho, grupo nocaute da cidade de Curitiba, Hugo Marques. Não vou mais usar o moletom. Sinistro. 66 e 400. Da cidade de Curitiba, Academia Chute Box, atleta do Canto Azul, Guilherme Pereira. Ele leva já a cotovelada aqui, ó. E não muda. Seu adversário, também da cidade de Curitiba, da Academia Rastai Tempo, Gustavo Neves, Canto Vermelho. 68 e 100. Frente a frente, por favor. Inclusive, amanhã, já tendo lutado várias edições da Copa Striker House, Ariane Lips luta no KSW, ou algo assim. Para quem acredita, toda energia positiva é muito bem-vinda. Boa sorte a ela e também o Marcelo Atunda e o Michael Falcão também aqui da Striker House. Quer dizer, energia para todo mundo então. Tá bom? Deu? Acabou, agora vamos ver. Calma, décima primeira luta, categoria até 70 quilos. Árbitro central, Maurílio Chang, atleta do Canto Azul, da Academia Thunder Team, da cidade de Joinville, Santa Catarina, Thaleson Cruz. Ei, bola mostrou! Lá, Thaleson. Vai dar um salve. Bora, todos. Bora. 68 e 800. Sem moleza, hein? Isso aí, Thaleson. Sem moleza, hein? Sem moleza. Seu adversário, Canto Vermelho. Academia Paraná, Vale Tudo, cidade de São José dos Pinhais. Antunes e Conceição. Vamos costurar ele, Deus. Olha o braço, vamos costurar ele. Entendeu? 70 e 300. Tá com o barco, barco de novo. Amanhã na bota, Thales, como é que se faz? Boa! Profissionais, no máximo até 17 horas. Nós vamos ter, além dos troféus que estão lá para o vencedor, troféu para a melhor luta e troféu para o melhor nocaute, ou nocaute mais rápido, ok? Categoria até 72 quilos. Atleta Eric.
da Team Negrete Striker House, a Donizio Negrete. R$ 71.900. É o seguinte, evento de luta em pé. Então nós podemos sim ter lutas de boxe também, ok? Inclusive de karatê de contato e o próprio taekwondo. Não serão todas as lutas, a maioria das regras do K1, mas em algum outro evento poderá ter boxe masculino e feminino. Categoria até 75 quilos, árbitro Rubens de Lara, atleta do Canto Azul, Academia Arena Fight de Ponta Grossa, atleta João Vitor. R$ 69.800. Seu adversário, Canto Vermelho, cidade de Curitiba, Academia Santa Fé, Márcio William. Thank you.
muito obrigado. Voltando, amanhã até 15 horas, amadores, aqui até 17 horas, profissionais. Nós agradecemos a presença de todos, pela pontualidade, todos aqueles que puderam estar aqui presentes. Isso quer dizer que todo mundo, amador ou profissional, pode e sabe cumprir horários. Isso aí é mérito para nós. Muito obrigado. O Caio, por favor, o Vitor, o Edson, o Vaslov, o Berninha e a Rafael. Valeu. Já vamos ver isso aí. Marcha, por favor. Eu vou ficar quieto porque você falou uma coisa que eu gostei agora. Chegou ainda.